pessoal. E aí, vamos para mais uma aula de Ciências da Natureza. Eu sou a professora Andreia. Vamos comigo? E a aula de hoje é a aula de número 15. E a gente vai falar sobre o que? Vamos lá. O eixo da aula é vida e evolução. O objetivo de conhecimento é crise sanitária em Vitória de Santo Antão, passado e presente. A habilidade Reconhecer a importância de seguir atualmente as orientações dos órgãos de saúde em tempos de pandemia. Mas, como sempre, a gente começa com a nossa leitura de leite. Só que hoje vai ser diferente. Por que, professora? Porque a nossa leitura de leite vai ser no final. Porque eu tenho uma surpresa para vocês. É isso mesmo, que tem a ver com o tema de hoje. Então, vamos para a nossa aula. Vamos lá. O que é uma crise sanitária? A crise sanitária refere-se a uma crise na saúde humana, seja em determinada região ou no mundo, como foi o caso do coronavírus. Em alguns casos, a crise pode ser pode se agravar por causa do descaso dos governantes ou pela normalização da população diante da crise por diversos fatores. Vejam só. Pois é, a crise sanitária ela pode acontecer né? no município, numa cidade, no num país ou então no mundo todo. Mas será que antigamente, naquela época que teve a Batalha das Tabocas, será que naquela época tinha alguma pandemia? Será que tinha alguma crise sanitária parecida como aconteceu esse, do ano passado desse ano? Que está ainda estamos vivenciando? O que, é que vocês acham? Vamos ver? Vejam só, crise sanitária do passado em Vitória de Santantão. Em meado né, de 1856, houve um surto de cólera né, que assombrou os vitorienses. Em séculos passados, as doenças de rápido contágio já causaram grandes prejuízos às nações. Numa batalha em que o adversário é invisível e nos torna prisioneiros de nosso próprio lar, em Pernambuco, a história remota, a história remonta para um passado doloroso, pois no século XIX a província foi acometida por um grande surto de cólera morbus. Vejam só, aí eu pergunto, e o que é cólera? Cólera foi uma doença que nós vamos ver agora o que é. Vejam só. A cólera é causada por uma infecção no intestino. Provocada pela bactéria Vibrio cholerae, a, ba a bactéria faz com que as células que revestem o intestino produzam uma grande quantidade de fluidos que causam diarreia e vômito. A infecção se espalha quando há ingestão de alimentos ou água contaminada com fezes ou vômito de uma pessoa infectada com a doença. Mas o que isso tem a ver? Né? Tem a ver com justamente o surto que aconteceu em Vitória de Santo Antão. Oh, em janeiro de 1856, algumas cidades pernambucanas, inclusive Vitória, foram atingidas por uma epidemia de cólera, que resultou numa grande quantidade de pessoas mortas. Segundo apontam historiadores, o pico ocorreu entre janeiro e abril do fatídico ano, ou seja, no ano de 1856. O diário da visita do imperador Dom Pedro II, na então Cidade da Vitória, como era denominada, relata mais de 1.400 mortes pela doença. No entanto, o mesmo documento diverge, pois descreve a afirmação do vigário da freguesia, que atestava ter 20 mil fiéis e 4 mil morreram de cólera. Vejam só, né? a gente percebe que até nessa época havia divergência da, do quantitativo de pessoas que foram acometidas por essa epidemia. Agora nós estamos vivendo a pandemia. Qual a diferença? A, a epidemia é porque acontece em uma determinada re, região. Né? Então, aí ele relata a epidemia daquele Vitória. A pandemia é que é uma. É quando é acometida no mundo todo, que seja numa forma mais ampla, né, em, lugar, em vários lugares. Vamos lá. A cólera Morbus desembarcou no Brasil através de passageiros da barca Defensora, vinda da cidade de Porto, em Portugal, para, para Belém do Pará. A primeira vítima registrada em Vitória, na zona da mata, foi no engenho Cacimbas, na zona rural. Artigos acadêmicos que dissertam sobre o ocorrido destacam que a população local hostilizou a comissão de higiene pública, uma espécie de secretaria de saúde daquela época, chegando a expulsar a comitiva de enfrentamento à doença. O órgão propôs que a cidade fosse abandonada e as casas colocadas abaixo, numa tentativa radical. De barrar os males provocados pela epidemia. Vejam só. Naquela época não se tinha né, uma. Como é que eu posso dizer? Uma companhia, um órgão como a gente tem hoje né, da saúde. Mas esse, essa espécie de órgão, né, quando eles vieram para a cidade da Vitória, que relata aí o documento, eles, eles sugeriram que as pessoas abandonassem a cidade e que as casas fossem derrubadas. Porque eles acreditavam que assim eles iriam conter a epidemia, mas as pessoas não aceitaram e acabaram expulsando esse povo. Vamos lá. Mais de 4 mil mortes. O diário da visita do imperador, né, de Dom Pedro I, né, então Cidade da Vitória, como era denominada, relatou 1.400 mortes pela doença. No entanto, né, o mesmo documento foi divergido, pois descreve a afirmação do vigário. Da freguesia, que atestava ter 20 mil fiéis, que 4 mil morreram de cólera. Né? Como eu havia falado, então assim, havia uma divergência na margem de, de óbitos né? que ocorreram por conta dessa epidemia. Aí vamos lá. Crise sanitária da pandemia em Vitória de Santo Antão. Então, vejam só, a gente vai abordar um pouquinho né, a crise sanitária algumas coisas que aconteceram na pandemia de 2020 e 2021. A gente vê que do lado direito tem alguma, alguns, alguns exemplos né, que causaram, que a, que a crise sanitária causou aqui na cidade de Vitória, de Santo Antão, como em outras cidades também, no mundo todo. Fechamento de escolas públicas e privadas, Fechamento parcial total do comércio e crise econômica, desemprego, suspensão de atividades esportivas e eventos culturais, suspensão de atividades nas igrejas, né? isso, isso foi necessário né? Para como uma medida de prevenir né? de que a, essa doença ela se espalhasse. Né? E mesmo assim a, aconteceu tantos casos, né? Aí a gente vê do outro lado, né, um boletim né, da, da Covid-19 datado do dia 16 de agosto, né, de 2021, que traz né naquele dia o registro do dia daquele dia do dia 16 é onde ocorreu, né, foi confirmado dois casos, né, de pessoas com Covid, nenhum óbito e uma recuperação. Do outro lado, né, do lado direito, a gente consegue ver na, na, no mesmo nessa mesma imagem o quantitativo né, de casos confirmados da, durante a pandemia. Aqui na cidade da Vitória foram 7.170 casos confirmados. E obtivemos 297 óbitos né, confirmados, que as pessoas é, morreram de Covid, e 5.779 recuperados. Vejam como é importante né, esse acompanhamento. Né, é, diário do, do quantitativo de pessoas com casos confirmados De óbito, de recuperação Para que se possa ter uma ideia né, o, Os governos e possam acompanhar né, Como é que está acontecendo justamente Como está ocorrendo a pandemia E a gente vê que a cada dia, graças a Deus Tem diminuído os casos A gente trouxe também o né, um boletim epidemiológico da Covid-19 em Vitória de Santantão. É uma explanação geral, tá certo? Não sei se dá para vocês verem, mas aí tem ó, a caracterização dos casos da Covid-19 em Vitória de Santo Antão, onde a figura 1 mostra o número de casos confirmados, né? Da Covid segundo é, segunda gravidade do, do ano de 2020 e 2021. Se vocês repararem, né, tem um círculo, esse um círculo amarelo, né, esse, essa parte amarela maior são os casos leves. E a parte azul são os casos mais graves. E ao lado a gente pode ver aí no mapa um panorama né, do Brasil, né, de casos confirmados. Aí de Pernambuco e aqui o mapa de Vitória, né, que mostra também o quantitativo, tá certo? Na figura 2, né? Tem o gráfico. Mostrando o percentual. Ao lado, a gente vê também né, na figura 3 o número de casos confirmados também, mas é, por faixa etária e, e sexo, né? O gênero masculino e feminino também. E ao lado: é, a questão né, de casos confirmados, segundo raça ou cor, tá certo? Já no quinto, na quinta figura. Nós temos o um número de casos de Covid confirmados segundo a data de notificação. É, sei que está pequenininho, mas se vocês procurarem né, no, lá, e lá no, na internet, vocês conseguem encontrar, tá certo? Vamos lá. Deixa eu ver qual é o site. É só se vocês colocarem boletim de epidemiologia da Covid-19, aparece. Eu não sei se tem o um site aí, depois eu vejo. Vamos lá. O avanço das vacinas em Vitória de Santantão e a crise sanitária. Vamos pensar um pouco, né? Na época que teve a, a crise né, sanitária da cólera ainda não existia vacina. A gente quando começou aqui com o problema né, da pandemia não se existia vacina. Mas hoje em dia, né? Que bom que a ciência, né? Conseguiu e nós temos vários tipos de vacina. Claro que em determinados lugares chegou um primeiro e outro depois, mas agora o que, é que a gente tem que fazer? Se vacinar. Então vamos lá ver mais um pouquinho. Ó, a crise sanitária atual que tem acontecido é negação da existência da pandemia, falta de cumprimento das normas orientadas pela OMS, Organização Mundial da Saúde, e adotadas pelo município, resistência ao uso da máscara ou seu uso inadequado, resistência para não tomar vacina, ou não querer tomar a segunda dose da vacina, pois já achar que já está imunizado ou imunizada. Que coisa, não é? Se tem que tomar as duas doses, então é preciso que se tome as duas doses. Ao lado, eu trouxe para vocês, né, que tem no Instagram, né, da Prefeitura de Vitória de Santo Antão, essa informação foi publicada no dia 13 de agosto, que traz aí né, a novidade do grupo novo que foi aberto né, 24 anos a mais, né, o público geral, e 20 para trabalhadores da indústria que podem tomar vacina. Gente, isso é muito sério. É preciso que todos e todas tomem as vacinas. Vejam só, eu, enquanto professora, tomei minha primeira dose, vou tomar minha segunda. Aí a gente quer que volte às aulas, não é verdade? Eu estou muito ansiosa que vocês voltem. Mas já pensou se a pessoa da sua família não tomam, Põe em risco mesmo a gente que tomou, porque a gente pode vir ter, claro, de uma forma mais leve. E quem não tomou? E aí alguém pode vir a ser infectado e chegar até o óbito, né? Então, um caso mais grave, então a óbito. Vamos lá. Aí eu vou trazer para vocês um vídeo. Com o prefeito de Vitória de Santantão, que traz um recadinho. Vamos ver lá. Mas aqui eu vou chamar Bruna Dornelas para dar uma notícia excelente para você, vitoriense, que está nos acompanhando. lembra usa máscara, álcool em gel, a vacina é o único caminho que a gente tem para esse reencontro. Mas para que a gente possa fazer esse reencontro o mais rápido possível, eu estou aqui com Bruna Dornelas, que vai dar uma notícia excelente para vocês aí que estão tá em casa. E aí, Bruna? Boa tarde, boa tarde a todos. Né? É com um imenso prazer que estamos aqui entregando o fardamento da nossa equipe de saúde, porque é a nossa mão de obra, o nosso material humano que vai até a nossa comunidade, que vai até os nossos pacientes levar aquilo que nós temos de melhor. Nós estamos nesse momento fazendo um plano de requalificação e toda a nossa rede de atenção básica, onde todos os nossos postos de saúde eles serão melhorados e os nossos servidores terão melhores condições de trabalho. Esse também é um momento de um anúncio muito positivo, nós estamos avançando na nossa campanha de vacinação, que já ultrapassamos os 57% de cobertura vacinal, e nesse momento estaremos avançando para o público geral na faixa etária de 24 anos e de 20 anos para os funcionários da indústria de maneira geral. Então, vamos continuar avançando, vamos seguindo e vamos aí trabalhar para termos uma saúde cada vez melhor. Depois, né, da de gente ter visto é, o vídeo, né, com o prefeito falando sobre a importância, né, de continuarmos usando as máscaras, né, e a importância da vacinação e também dessa, dessa grande informação, né, sobre a, a questão das vacinas, né, agora a partir de 24 anos, né, que a informação que foi trazida, nós vamos mostrar um pouquinho como você, como eu, podemos contribuir, para que a crise sanitária né, do, da Covid-19, é, a gente possa ajudar, contribuir para que ela possa diminuir. Vamos ver. Ó, como você pode contribuir para diminuir a crise sanitária da Covid-19 em sua cidade? A gente trouxe aqui a igreja Matriz de Santo Antão, né? Celebrando a missa. É, após ter passado tanto tempo fechada, né, respeitando as medidas do distanciamento social. Vocês podem olhar aí que ao invés dos bancos, né, que geralmente são um bancos de madeira, eles trocaram por cadeiras de plásticos para que as pessoas ficassem né, em um distanciamento é, justamente que é, é como é que eu posso dizer um, um distanciamento plausível em relação ao que é determinado né, nas normas. Aí tem a professora, né, que sou eu, André, usando máscara antes da gravação das aulas. A gente vem de máscara e só tira quando a gente começa a gravar. E temos também a professora que é daqui, né, que também grava aula, que é daqui do município de Vitória de Santo Antão, Raquel Xavier, tomando sua segunda dose da vacina contra a Covid-19. Vejam que maravilha, não é? Vamos continuar, gente. Vocês precisam se vacinar. Logo, logo vai estar tá para 18 anos e depois vai baixar, e aí todo mundo imunizado, claro, continuando tomando os devidos cuidados, né? Porque a gente sabe que ela protege, mas não acaba de vez. A pandemia não acabou, mas a gente vai poder voltar. Que saudade de vocês! Vamos lá. Aí agora, lembra que eu falei que a nossa leitura de leite era quase no finalzinho? Pois é. Eu trago para vocês essa professora arretada de boa, com um cordel maravilhoso. Vamos ouvir? Saudações, meu povo! Vou agora prosear um assunto importante. É sobre tomar vacina e ficar bem vigilante. Se previna dos perigos e não seja vacilante. Tem muita gente por aí... Que não está se preocupando com a COVID-19 que ao mundo tá assolando, não usa máscara nem álcool, a todos está prejudicando. E quem pensa que é só isso? Não sabe da missão terço, da vacina contra a COVID? Tem gente com muito medo ou simplesmente não acredita que a bicha faz efeito? Tu não sabes que a eficácia já tá mais que comprovada? O mundo todo se juntou foi a solução achada só tu vais ficar aí com medo sem fazer nada? Deixa eu te dizer uma coisa que a todos tem preocupado se você não se imuniza isso é muito arriscado tem mais chances de pegar o vírus maldiçoado e tem muita gente frouxa com medo da reação não sabe que é o efeito da imunização? Pior é se pegar o vírus, corre riscos de montão. Que Deus te livre, mas esse vírus é traiçoeiro. Tem levado muita gente ao completo desespero e tirado muitas vidas, atingindo o mundo inteiro. Ele não olha a raça, se é feio ou bonito, se é rico ou se é pobre. Todo mundo corre perigo. Você precisa se prevenir desse vírus maldito. Também não se esqueça, amigo. Espere a sua vez, mas quando ela chegar. Vai logo com rapidez, não deixe para depois, haja com sensatez. Esse é o meu conselho, ouça agora com atenção: a vacina é a chave contra o vírus, meu irmão. Faça logo a sua parte. Viva a imunização! Que mensagem maravilhosa, não é? Trouxe a nossa amiga. Colega professora Bárbara, né? Com esse cordel maravilhoso. E aí, gente? Vamos se vacinar? Agora nós vamos né, para as atividades. Na questão 1: um, Você já tinha ouvido falar sobre o surto de cólera que aconteceu em Vitória de Santantão no ano de, 1800, de 1856? Responde aí, tá? 2. Na pandemia da Covid-19, o que foi mais difícil para você? 3. Você está ansioso ou ansiosa para chegar a sua vez de tomar a vacina? Justifique por quê sua resposta, tá certo? Aí vamos lá, agora é importante: vocês vão fazer uma pesquisa junto com a sua comunidade, tá? Sobre a vacina contra a Covid-19. Tem aí uma tabelinha onde você vai marcar se é homem ou mulher e aí vai colocar a idade da pessoa: 35. É homem? Se já tomou a primeira vacina, a primeira dose da vacina, você marca o X. Se já tomou as duas doses, aí não precisa marcar da primeira, marca da segunda. E ainda vai tomar a primeira dose, aí você marca. E vai aqui, quem não tomou e diz que não vai tomar vacina, é para escrever o porquê, tá certo? Então vejam só, depois que fizerem essa pesquisa, tá certo? Não precisa sair de porta em porta, não, tá certo? Usa, usa, usa o WhatsApp pergunta para o vizinho e aí vê para tua professora, dá para ela, para que a gente quem sabe ver, né, saber por que é que tem pessoas que não querem tomar vacina. A vacina é muito importante, a gente precisa. Porque senão como a gente vai voltar às aulas presencial? Gente, foi muito bom estar com vocês mais uma vez e eu peço que vocês continuem se cuidando, porque logo logo, todo mundo vacinado, a gente vai voltar a se ver. Até mais.